Os 10 Benefícios do Kaki para a Saúde: Os benefícios do Kaki para a saúde são variados, pois o Kaki possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, a fruta Kaki é de origem da China, que mais tarde se espalhou pelo Japão, em seguida, que se espalhou pelo mundo. Ela é uma fruta nutritiva com uma grande quantidade de vitaminas, minerais, antioxidantes fitonutriente e muitos mais pontos esses nutrientes neutralizam os radicais livres que causam muitas doenças degenerativas como a idade como o câncer catarata e degeneração macular além disso o caqui é uma boa notícia para aqueles que querem perder peso devido ser excelente fonte em fibras e outros nutrientes que promovem a perda de peso então confira agora os 10 benefícios do caqui para a saúde benefícios do caqui para a perda de peso o caqui é bom para a perda de peso ele contém uma quantidade elevada de fibra e ao se comer alimentos ricos em fibras durante o programa de perda de peso, ajudará a se sentir mais completa a sensação de saciedade. Além disso, o caqui reduz o desejo de açúcar ou alimentos processados. Benefícios do caqui para melhorar o sistema digestivo. O caqui fornece uma grande quantidade de fibras, que é essencial para melhorar o processo de digestão. Ele também ajuda a prevenir a constipação. Benefícios do caqui para envelhecimento. Os radicais livres danificam células da pele e estimular o envelhecimento o que é mais rápido que o normal. Mas antioxidantes e fitonutrientes reverter o efeito de envelhecimento e proteger de envelhecimento precoce. Benefícios do caqui para desintoxicar o corpo. O caqui contém altas quantidades de nutrientes que protegem de muitas doenças. Juntamente com isso, também é benéfico para desintoxicar todas as substâncias tóxicas armazenadas no cólon. Por isso, Protege contra o câncer de colon. Benefícios do caqui para combate o câncer. O caqui possui uma grande quantidade de nutrientes que protegem dos radicais livres que são responsáveis pelo câncer. Os antioxidantes e fitonutrientes neutralizam esses radicais livres e prevenir danos ao DNA. As células do DNA danificada se transforma em uma célula cancerosa. Então, caqui é eficaz na proteção contra a causa do câncer. Características da planta. O cultivo do caquezeiro é feito em várias partes do mundo de clima temperado e subtropical, uma vez que a planta se desenvolve em regiões mais amenas. As espécies mais conhecidas da fruta são o caqui chocolate, que apresenta listras de cor escura em seu interior e é geralmente mais duro e menos doce, e o rama forte, mais doce e mole. benefícios do caqui têm várias utilidades, rico em fibra dietética e polifenóis, tanino e catequinas. É muito eficaz na eliminação de uma forma muito tóxica do oxigênio molecular que intensifica a malignidade nos tecidos. Por isso, é uma fruta antioxidante e anti-inflamatória, que pode prevenir doenças associadas ao envelhecimento como Parkinson e Alzheimer. As fibras da fruta ajudam na prevenção da constipação intestinal e os minerais previnem câimbras. Benefícios do caqui contém antioxidantes. Os antioxidantes presentes no caqui ajuda a proteger contra os radicais livres e espécies reativas de oxigênio, o desenvolvimento de resistência contra infecções e doenças prejudiciais. A casca de caqui contém fitoquímicos que protegem contra os danos associados com o envelhecimento. Refeito é colateral do caqui, o caqui proporciona muitos benefícios à saúde, mas ele contém grande quantidade de tanino, que é o fator de risco se comer com o estômago vazio pode causar diarreia. Também comer em excesso também causar diarreia devido ao seu alto teor de tanino. Então, segure-se de comer o caquinho em uma quantidade limitada. Pacientes com diabetes devem ficar longe dele, pois ele contém uma quantidade elevada de açúcar. Principais substâncias. Vitaminas B1, B2, B6 e C. Minerais potássio, fósforo, cálcio, magnésio, sódio e ferro, taninos. Catequinas, fibras.